Olá! Bem-vindos de volta ao nosso canal para uma nova visita a um imóvel com a Imofactor Imobiliária. Hoje tenho para lhe apresentar uma quinta excelentemente localizada e com bom potencial de valorização. O acesso é feito por dois portões. Este, pelo qual acabamos de entrar, divide o terreno aproximadamente a meio. A área da quinta, com 9.750 metros quadrados, encontra-se completamente vedada e murada. E é na sua totalidade composta por terreno fértil e arável. A propriedade é autossuficiente em água para rega, e tem na sua proximidade ligações de água canalizada e eletricidade da rede. Como em seguida vamos verificar, a propriedade apresenta três distintas áreas. Esta que estamos a atravessar, à direita da entrada, é mais descampada e está ocupada apenas por algumas videiras, podendo ser utilizada para estender a área do pomar ou para diferentes culturas. A partir daqui, entramos numa zona progressivamente mais arborizada, através da qual, por entre alguns carvalhos e sobreiros centenários, rapidamente chegaremos à zona das construções. Toda a área envolvente às construções agrícolas se encontra protegida por um muro e por uma vedação alta, cujo acesso é feito pelos dois portões, localizados em lados opostos. E aqui vemos a construção principal, a qual iremos conhecer mais tarde. Aproximamo-nos agora da grande zona de pomar. Uma larga extensão, dominada por um vasto pomar de laranjeiras e por diversas outras árvores de fruto. Um antigo tanque de água. Limoeiros, pereiras, macieiras, diospireiros, romãzeiras, nespereiras e outras. À frente temos o grande poço. Junto ao poço encontra-se este abrigo destinado a proteger a bomba de água para irrigação. A água é abundante, mantendo o poço elevados níveis, mesmo durante o verão. Nas laranjeiras adultas, amadurecem laranjas de várias qualidades. Toda esta zona, até ao limite do terreno, é preenchida por árvores de fruto.
E vamos agora de novo em direção às construções. A construção principal, com 66 metros quadrados, encontra-se subdividida em duas partes, frontal e traseira, de igual dimensão. Ao seu lado, está o espaço murado e vedado, com cerca de 200 metros quadrados, onde se encontram um palheiro e diversos anexos para animais. À nossa esquerda, encontra-se o palheiro. Sob cuja cobertura, vemos a porta de acesso à parte posterior da construção, utilizada como arrecadação. Este espaço é ainda completado por vários abrigos para animais. E vamos agora conhecer o interior da construção principal. A parte frontal da construção, por onde vamos agora entrar, é composta por duas divisões. A maior é constituída por esta sala com lareira, adaptável a uma pequena cozinha. E em frente, uma pequena divisão completa este espaço. O telhado encontra-se em excelente estado, suportado por uma boa estrutura de vigas em cimento. E estamos agora a chegar ao final desta nossa visita de hoje. A um imóvel bastante atrativo, quer pelas suas potencialidades, quer pela sua relação qualidade-preço. Fique connosco até ao final do vídeo, conheça a paisagem envolvente e confirme ainda as principais características do imóvel no quadro que lhe apresentamos a seguir. Obrigado pela sua companhia. Espero que tenha gostado da visita. Não se esqueça de subscrever o canal. Adeus e até ao próximo vídeo.